Sobra de bola ainda do Regis. Aí vem ele. Tocou no fio. O toque de cabeça agora. Flávio. Regis. Lindo lance. Aí o Luiz Eduardo apelou feio. Vai tomar um amarelo. Ele tomou a finta desconcertante do Regis ali. Aí foi obrigado a puxar o camisa número 18. Olha aí, ó, tomou a caneta. Com o braço direito no rosto. Tenta Regis. No 1-2 com o Correia. Tenta Regis na entrada da grande área. Chiquinho. Regis. Alfredo. Aí vem ele. Ajeitou para a batida, tocou para trás. O desvio e de perna esquerda ela vai para fora pela linha de fundo. Premier FC. Um minutos do segundo tempo. Chiquinho jogou a bola para a área para o Regis. Recebe livre. Não tem marcação. Para trás, Matheus. Vem a batida para fora. Giovani errou o passe para o Edenilson. Volta o Guilherme. Insiste, já rouba bem. O Regis sai na velocidade para o contra-ataque para o Paulista. Na recuperação com o Regis. Na velocidade vem Regis. Conduz a bola. Bateu forte. Responde ali pelo meio. O Regis.
Sandro. A bola é boa. É. Que canhota, experimenta, meu filho. Essa deixa o nosso Matheus todo arrepiado. Saída do São Paulo agora. É, mas é muito cedo, meu. Olha o São Paulo chegando do lado de lá com o Regis. Olho no lance em cima da linha. Salva, Kleber. Primeiro escanteio do jogo aos 59 segundos. Levantamento mais uma vez para o capitão do São Paulo, Regis. Só que ele não levantou. Preferiu ali atrás o Fábio. De novo com ele. Para trás para bater. Linda defesa do Matheus. Pedir ali no meio era justamente o Rafael Silva. Esticou rapidinho no ataque com o Regis. Veio a marcação do William, melhor pro Regis. O Alfredo já se apresentou no comando de ataque. O Regis fez o passe, pintou o Alfredo para mais um do São Paulo na marcação em cima. Quase, quase, quase o Alfredo faz o segundo do tricolor. Fica com o escanteio São Paulo. Descida rápida do Regis, hein? Levou bem a marcação, viu a presença. Segunda. Oh, oh, oh. Ah. Quer mostrar a categoria, o Red meteu um sombrerito ali, pero lascou. Caio rapidamente com o Regis. Regis agora trabalhando lá do lado esquerdo. Fez o passe no meio com o Alan. Dominou, tentou entrar na área. Sobrou ainda para o chute do Alfredo. Ô, Lucas. Olha que bela virada do Regis. Encontrando do lado de cá o Fábio. Para bater agora. Olho no lance. Minha nossa. Com o Alfredo. Tem o Regis no meio. É com ele. Tocou na ponta. Jogada ensaiada. Pintou mais um do São Paulo. Ela passa. Cabeça. O Igor para tirar. Ela vai chegar de novo no Regis. Passou já o Rodrigo Caio. Passou também o Lucas Farias. Na frente ela foi pro Rodrigo Caio. Tentou o cruzamento. Toque.